sei como é que eu estou a falar a esta hora. Ainda nem são 7 da manhã. E hoje é o primeiro dia de faculdade. Claro que o primeiro dia tinha que ser às 8 da manhã. Portanto, é isto. Já fiz o meu journaling, estou a beber o meu café. Bem-vindos a mais um vlog. Esta energia melhor é só porque eu não acordo a esta hora desde... Nem sei. Eu não tenho aulas presenciais, estava a pensar nisto desde o primeiro semestre do ano passado. Por isso eu já não sei o que é ter uma aula presencial há quase um ano. Portanto, um brinde a este acontecimento. Ainda é de noite, mas eu sinto que estou a ficar atrasada, portanto vou-me vestir e depois vou ter que comer, que é uma cena que vai ser interessante. E isto, vamos despachar. Estamos a ir pela apologia do confortável. É isto. Esta luz está tão agressiva. Tenho meia hora para me maquilhar e para comer, tendo em conta a pouca quantidade de maquiagem que eu vou pôr nesta cara, porque também calma, não é? Não vou esforçar assim tanto. Eu deixei os meus pincéis no lugar. Tipo o dobro do tempo, porque eu estou a fazer tudo com os dedos. Bom, malta, fiz tudo com a mão, parte boa. Demorei menos de 10 minutos, parte má. Estou um bocado caótico, estou com um bocado de medo das minhas sobrancelhas que estão aqui livremente, mas pronto. Tenho 20 minutos para me despachar, já está a amanhecer. Estou contente. Sabem que eu adoro rotina, isso isto até é bom para mim. Ring tour. São demasiados, mas... I like it, so I'm going to use it. Enquanto me calço, vou dar-vos updates da situação. Já comi, já lavei os dentes, já whatever. Tenho só que me calçar e ir embora. A primeira aula que eu vou ter é Direito e Deontologia da Comunicação. It's going to be interesting. Vou com meias cor-de-rosa. Está incrível este dia. Já é de manhã, pelo menos. Já não é de noite. Não faço a mínima ideia onde é que é a minha sala. Ai, eu tenho amigas informadas na faculdade, o que me vale é isto. Porque eu ando sempre à toa. 7:30. Eu estou pronta. Vou tentar gravar algumas coisas na faculdade. Pronto, é um bocado difícil porque eu sou uma pessoa envergonhada. É o primeiro dia. Mas como vou com as minhas amigas em princípio ter um brunch, whatever, aí eu gravo. Seja-me sorte. Tipo, da marca. Podes dizer lá. Ah, vai, não. Diz lá coisas, vai, faz um vlog. Faz um vlog. Anda cá, Diana. Anda cá. Tipo, nós temos que olhar para... Ai, Amélia, desculpa. Já viste como eu estou a ver a minha cara? Estou assim. A Amélia, se eu fui, eu acordei às 5:30 da manhã. Não dá. Estão a lutar pela atenção do que? Olha, tens que olhar para aqui. Então, o que é que aconteceu? Eu acordei às 5:30 da manhã para entrar às 8, ter... E sair às 8:20. Meia hora da aula. E a minha dizer, então, por hoje é tudo. E pronto. É. Tem que se apresentar. Ok, eu sou a Diana. Não, tu vais me dizer isto, mano. E tu? Então, daqui são as minhas amigas da faculdade, da Amélia. Facto, é a Diana. Diana, é só, mas não sabes gravar. Temos. É que eu vou 3 horas e um quarto de intervalo. Vou-te gravar. Tu não precisas meter, obviamente, isso no vlog, mas... Prenda danos um mês depois. Amélia, isto estou com muito amor. Já está a gravar? Já está. Cara, que eu adoro isto. Ela está a fingir, ela está a fingir. Não estou, não estou. Mostra, não, mostra a marca. Oh vai, eu não lembrei de meter Amélia. Não lembrei. Calma, isso era amarelo. Lê que tu sabes inglês. Okay. Self-love isn't selfish, it's important. Ai, que foda! Não é? Adorei. Olha. Olá, amor.
tínhamos tempo livre, por isso viemos comer, não é? Porque, como diz a minha mãe, vamos comer, que a gente somos mesmo felizes, é comer. Estou-me a sentir um pouco pressionada, porque... pessoas. Comer um croissant. E temos um pãozinho com chouriço, pelo amor. Eu sou livre. Livre. Olá malta, estou em casa outra vez, são 3h10 e eu ainda não almocei, não me perguntem o que é este almoço. Bastante amarelo, temos uns que eu fiz ontem, tortilhas, daquelas de pá, lentilhas e grão, whatever, temos um kiwi e pão de quinoa não, curcuma e pimenta com queijo creme. Bastante conceitual. Pensamentos do primeiro dia de faculdade, estou muito overwhelmed, tipo, desculpa o barulho, tenho que estar com a janela aberta. Estou muito overwhelmed, tipo, pela quantidade de pessoas. Eu não tenho aulas presenciais desde o primeiro semestre e mesmo aí era pouca gente, porque não havia quase ninguém na faculdade, porque nós estávamos por turnos. E agora, de repente, eu passei de estar de férias, vir do Algarve, que é um sítio muito mais calmo, para, tipo, de repente, estar bué gente e bué coisas a acontecer e bué informação para processar. Isso é uma coisa que geralmente não me fazia muita confusão, mas agora não sei porquê. Estou bué overwhelmed. Pronto, estou muito cansada. Acordar às 6h30, coisa que, e vocês viram, não é? Coisa que eu não fazia desde... há muito tempo, não interessa. Vou comer. Vocês viram que eu já editei, estava a editar um bocado do vídeo que saiu na semana passada, quando vocês tiverem a ver isto. Porque tive ali um furo, então aproveitei e fui para a biblioteca. Também é um sítio mais calmo, estive lá a editar, que é uma coisa que eu gosto de fazer. E pronto, e foi bom. Estou com boas expectativas em relação a algumas cadeiras, outras, pronto, uma pessoa tem que fazer. E é isto, malta. Vou descansar um bocado porque estou mentalmente cansada. Tipo, nem é fisicamente, estou mesmo muito overwhelmed. Por isso, vou comer. Entretanto, hoje queria ir correr porque isso também me ajuda assim a ficar menos mentalmente cansada e mais fisicamente cansada. E queria ver se via a minha amiga Mariana, que também veio hoje. É assim um cheirinho de casa, estão a ver? Pá, e ela é a minha melhor amiga, portanto preciso de conversar. Mas foi um bom dia, malta, foi um bom dia, mas o primeiro é sempre custa arrancar, sabem? E a cair a ficha de que já não estou de férias e etc. Drink your matcha. Eu acordei às 6h30 da manhã e somehow achei que ia correr hoje. Quando estou literalmente a falecer. Eu sei que ainda há bocado eu disse que ia correr, mas estou cansada. E para celebrar o meu primeiro dia de aulas, para compensar aquele sentimento de eu estar bastante overwhelmed, que agora já passou, mas vamos usar isso como desculpa, vou comer ao jantar o barito, porque eu mereço, sabem? Não sei o que é que vou encomendar, vou pensar o que é que me apetece e ao jantar como o barito. E agora vou continuar a ver Narcos. Tenho que começar a parar de dizer os meus planos no vlog, porque geralmente acabam por não acontecer, não é? São 4h40, volto a falar com vocês... provavelmente quando pedi o jantar, porque estou mesmo numa de aceitar que não vou fazer nada esta tarde, sabem? Não me apetece. E eu, olha, se não me apetece, mereço ficar aqui. Em repouso, sopas e descanso. Descanso é produtividade, porque para vocês serem produtivos, ao máximo, têm que saber descansar quando é preciso descansar. Primeiro, eu quero só que vocês entendam uma coisa. Lá fora, está calor, tipo, está calor. Eu fui para a faculdade, t-shirt, não é? E em casa, eu tenho que estar assim.
Estou literalmente de suéte e de calças de fato de treino. Porque esta casa é um gelo. Este penteado está incrível. Tudo aqui está incrível, sabem? Fiquem atentos porque esta semana, portanto, quando eu publicar este vídeo, provavelmente já pus algumas roupas minhas para vender na página, na minha página das minhas irmãs, que se chama segunda.vestuário. Se ainda não tiver posto, quando vocês estiverem a ver isto, devo pôr entretanto. Andei a juntar umas coisinhas e então quando mudar as coisas de um armário para o outro e vender montes de coisas que já não quero, preciso de ir comprar roupa. Isso é a aventura de comprar roupa em segunda mão. Eu sinto que falo de vários tópicos de comprar roupa em segunda mão nos meus vídeos, mas um grande tópico é esse. É tipo, nós conseguimos arranjar aquilo que precisamos, estão a ver? Porque eu acho que comprar roupa em segunda mão é fixe para coisas que não são básicos. Básicos às vezes é muito difícil, percebem? Se quiserem, tipo, aquelas calças de ganga que servem bem bem ou aquela blusa que serve bem bem, é bem difícil. Pronto. Pronto, vou continuar a ver a minha série. Obrigada por me ouvirem. Malta. E encomendar sushi com tomate. Porquê, Amélia? Porquê? Feito com amor. Isto é caril do Café Amélia, caril de grão e legumes. E eu encomendei isto uma vez e eu morri do quão bom isto era. Por isso eu estou a rezar para que seja igual. Ok, então. Antes era uma caixinha toda de cartão, agora é assim. Antes era mais fofo e parecia que tinha mais. Adoro este brócolis aqui. Ah, não vos mostrei que estupidez. É caril de grão e cenas. Tem muito bom aspecto. E ah, meu, porquê que isto é tão bom? Encomendei isto, por amor de Deus. Se vivem em Lisboa. Bom, malta, esta era a última coisa interessante que eu tinha para vos mostrar. Vou jantar, continuar a ver Narcos, porque é isto que eu faço. E espero que tenham um bom início da faculdade. E foi este o meu primeiro dia da faculdade. Ai, malta. Estou contente, estou entusiasmada. Foi overwhelming, mas estou muito entusiasmada porque vai ser um bom ano. Deem um like, subscrevam, falem comigo no Instagram, essas coisas todas. Comentem aí cenas. Um beijo, um queijo e vemo-nos no próximo vídeo. Beijos!